Primeiro-Ministro Tormatan Ruak ceifou de licença durante Lorong Ruanolo. E a quinta, né, Primeiro-Ministro Tormatan Ruak calou o encontro com o Presidente da República, Francisco Guterres Luolo, onde informa com a minha licença durante Lorong Ruanolo, nebe hau sexta-feira, Lorong Ida to Lorong Ruanolo, fulan abril, tinané. Rajang chefe governo usu licença tamba atu participa ia kampanye eleitoral ba eleição presidencial segunda volta nebe tuir kalendari husi sene silau husi lorong rua to lorong san resinen fulan abril. Encontrir ka aproveita de itu in ceremony toma de posse membro do governo nian. Até te basea silencio presidente que tajau licença ba participa kampanye. Nomos escuto itu ankonamba lala obek seda segurança participação cidadão sirenian e a processo eleições segunda volta. Durante a audiência, vice-primeira-ministra no ministra solidariedade social no inclusão Armanda Berta dos Santos se substitui chefe governo na posição onde realiza encontro com governante Sira no dirige encontro conselho ministro Agostinho da Costa Benvides Ximenes, GMN.